Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui ó, de cueca virada vamos fazer um vídeo bem simples rápido aí para vocês que o pessoal tá pedindo separei os ingredientes, vou levar para a maceira tudo junto mesmo tá já tem a farinha, a fermento ali ó, joguei os ovos o creme de leite, o leite um pouquinho de rum eu poderia ter posto no início também tá mas eu joguei depois. Mas não teria problema nenhum se jogasse no início. Deixa bater um pouco. Precisa dar ponto de véu? Não, não precisa. Às vezes a pessoa não tem a maceira. Pode fazer até na mão. Tá certo? Isso aí não tem problema nenhum, dependendo da quantidade. Depois levei para o cilindro. Para facilitar a vida, né? Vou só acertar a massa. Jogando um pouco de farinha nela, né? Se você não tiver cilindro, eu volto a dizer: abre ela no rolo de macarrão aí, ó. Sem problema nenhum, tá, pessoal? O que eu tô fazendo aí é só acertando a massa. Uma receitinha boa para fazer em produção. Isso aí, ó. Dá pra embalar, tá? depois que tiver na mesa é só ir acertando para chegar na espessura desejada eu volto a dizer que eu poderia ter feito tudo isso no cilindro mas eu queria mostrar para vocês como é que faz aí no rolo também né essas aí serão todas embaladas tá você pode vender a granel deixar em um cesto no, na mesa dentro de uma vitrine embalada ela dura mais fica bem melhor Aí eu tô fazendo esse pouquinho, eu tô usando esse utensílio aí porque eu tenho, tá gente? Mas se você não tiver, você pode usar uma faca, tranquilo. Como eu já tenho ele aí, para adiantar mais o serviço, eu irei utilizar, mas pode fazer com a faquinha, tranquilo. Pessoal, aí ó, eu peço que você já, quem não foi inscrito, já se inscreva no canal, tá? Já vai dando aquele likezinho aí, ó. Isso ajuda muito. Isso ajuda muito o canal, tá? É... Compartilhem os vídeos aí. Vocês viram que eu mostrei a espessura que a massa fica, né, pessoal? Agora nós vamos cortar. Meio que triângulozinho ali, ó. Triângulo não, eu esqueci o nome desse formato. Parece um balãozinho, né? <laughs> Aí depois vem furando um por um com a ponta da faca. Pessoal, come... ó. Pega a ponta da. a pontinha, passa por dentro e puxa simples. Pessoal, comentem aí de onde vocês estão assistindo esse vídeo. É bom saber aí a região que vocês estão assistindo. É legal saber. Agora eu jogo um pouquinho de farinha em cima, gente, não precisa jogar muito. É só para não ficar grudando, para facilitar. Ela tá feita aí, ó. Entendeu? Depois disso, pessoal, aí ó, eu tô fazendo o um teste. Tá, eu joguei. Se ela afundar, o óleo não está bom. Aí ó, subiu já pode começar a fritar. Então você já pode começar. Não precisa pegar uma por uma, tá? Pode pegar a mão cheia mesmo e ir jogando no óleo. aí ó. Olha como que eu estou jogando, não precisa ficar separando uma por uma. Só que quando tiver no óleo, você vai mexendo ela que é para ela ir soltando. O outro óleo não estava tão quente, ó. Dá para ver que não subiu tão rápido. Mas depois já começou a subir, ó. O óleo da frente já estava melhor. Vocês estão observando que não tem segredo nenhum, muito simples, né? Não deixem de ver a descrição do vídeo, tá pessoal? Quem puder contribuir com o canal aí, ó. Será bem-vindo, tá? E eu agradeço as outras pessoas que estão contribuindo. Muito obrigado, tá? E compartilhem o vídeo, tá? Na região que vocês moram aí, ó. Pra ajudar o canal. O segredo, gente... Por exemplo, eu tirei a... Do óleo agora. Você já tem que passar no açúcar com canela. Ela precisa estar quente para passar no açúcar com canela. Se esfriar, o açúcar não vai grudar. Então, tirando, abastece o, a, o tacho com mais cueca virada para ir fritando. E você vai passando as outras no açúcar com canela. Porque fica muito estranha quando esfria. E aí, já finalizando, ó. Essas são as últimas que eu estou passando. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, tá? Que ajude vocês na produção aí. Mais um vídeo do canal simples e que todos possam fazer. Valeu pessoal. Até o próximo vídeo aqui no canal Aprendendo com Felipe. Não deixem de compartilhar e dar o likezinho.